Fala aí galera, criptoinvestidor. Então é o seguinte, nesse vídeo eu vou trazer aqui para vocês o que é Web 3.0 e no final dele a gente vai passar uma lista com 10 criptomoedas que atendem os requisitos de Web 3.0 que pode te deixar aí com uma grana muito boa nos próximos anos, aproveitando aí a queda do mercado. Pessoal, então não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal e se você quiser ser membro e saber mais sobre o mercado, tem a aba de membro disponível para vocês aí, pessoal. E também comente o que vocês acham dessa Web 3.0 e se isso pode ser o futuro, tá? A Web 3.0 é a mais nova tendência de criptomoedas para 2022. Nesse vídeo nós vamos entender como que funciona a Web 3.0. Vamos aprender as soluções de camada Layer 1, como a Ethereum suporta, né, Web 3.0, as funções das criptomoedas da Web 3.0 no metaverso. A Web 3.0 também facilitará por redes de blockchain descentralizadas e criptomoedas associadas a ela. E você vai descobrir como fazer compra das criptomoedas aí na Web 3.0. Vou deixar o link na descrição aí da Binance, onde a gente vai passar muita criptomoeda que está lá na corretora, se vocês quiserem fazer o cadastro e adquirir suas criptomoedas Web 3.0 aí, e entrar para a nova era da internet e fazer lucros com essa opção aí de você estar fazendo esse investimento nessas criptomoedas, tá? As criptomoedas vêm aí facilitando o surgimento da Web 3.0, a internet do futuro, constituída em redes de blockchain descentralizada. Aqui está tudo o que você precisa saber sobre a tendência cripto crescente em 2022, criptomoedas da Web 3.0. Então a gente vai passar tudo aqui para vocês. Aproveitando o poder das redes descentralizadas, a Web 3.0 é uma geração de rede mundial que visa aumentar a utilidade do usuário e o número de aplicativos online. Mas para nós chegarmos à Web 3.0, nós passamos por algumas fases. Primeiro foi a Web 1.0, que é a tradicional aí e a primeira geração de rede de alcance mundial, que é em sites que era sua maioria estáticos e usados para transmitir, navegar e busca de informações. A Web 1 foi construída com uma base de protocolos descentralizados e administrados pela comunidade, e a demografia do usuário era principalmente de consumidores de conteúdo, uma vez criadores de conteúdo. Depois surgiu a Web 2.0. A Web 2.0 é a internet familiar que conhecemos hoje e usamos. Inclui mais conteúdo gerado pelo usuário e um maior número de casos de uso, além de navegação em busca de informações, incluindo interações em redes sociais, compras online. A Web 2.0 é dominada por serviços centralizados, executados por corporações, com o poder de censurar o conteúdo gerado pelo usuário e armazenar dados em um único banco de dados ou repositório. Exemplos: sites Web 2.0 incluem Facebook, Wikipedia e Twitter, com autoridade para censurar conteúdo do usuário ou empresas de pagamentos que negam a alguém o acesso aos serviços. E chegamos ao Web 3.0, que também é conhecido como Web 3, refere-se ao estado evolutivo da rede de alcance mundial, ostentando um ecossistema descentralizado alimentado por blockchain, em que os usuários podem interagir sem se preocupar com repositórios centrais de dados específicos. Em termos mais simples, na era da Web 3.0, os mecanismos de pesquisa, as plataformas de rede social, marketplace, etc., tá, serão construídos em blockchain, facilitados por criptomoedas, dando origem a novos desenvolvimentos, como conteúdos não censuráveis e serviços de pagamento mais incluso. As criptomoedas associadas à Web 3.0 são conhecidas como tokens da Web 3, criptomoedas da Web 3. Idealmente, a Web 3 visa dar aos usuários mais controle sobre seu conteúdo digital com a ajuda de infraestrutura descentralizada, mudando a tendência de transações e permissões de autoridade central. Isso é promissor para a economia dos criadores, onde os usuários podem ser recompensados financeiramente quando possuem ou trazem dados digitais de valor para a comunidade online. Embora existam vários aplicativos iniciais da Web 3, que só alcançará seu verdadeiro potencial quando a maioria dos aplicativos e sites web atuais do futuro adotarem uma infraestrutura descentralizada da web que a gente conhece hoje. Hoje a Web 3 está com um problema aí nas soluções da Layer 1. Então, para que a Web 3 funcione aí muito bem, ela precisa ter aí uma escalabilidade muito melhor. O que é escalabilidade? Se refere à capacidade de uma blockchain se adaptar rápido ao crescimento de demanda, sem comprometer o desempenho. Se a Web 3.0 fosse baseada em uma blockchain capaz de fazer isso, podemos enfrentar carregamento lento, sites e experiência insatisfatória ao usuário geral. Isso atrapalharia o crescimento aí da Web 3 e que as pessoas começassem a utilizar aí de forma mais igual a gente utiliza hoje a Web 2, né, que é a internet, redes sociais.
onde a gente consegue ali ter muitas pessoas online sem nenhum problema. Então, essa solução tem que chegar. E as blockchain de Layer 1, como uma solução para escalabilidade, atualmente os aplicativos da Web3 frequentemente executados na rede Ethereum, uma blockchain da Layer 1. E a gente sabe que a rede Ethereum tem alguns problemas disso que eu citei, escalabilidade, travamentos de rede. Então, aí que vem as soluções, e as soluções são novas redes, novas criptomoedas da camada Layer 2. E as blockchain da Layer 1 também são conhecidas como soluções de blockchain da Layer 1, ou a primeira camada, são um conjunto de soluções propostas que aprimora o protocolo de base para melhor escalabilidade para adoção global, além do Ethereum, a Binance Smart Chain, a Litecoin, a Cardano e a Polkadot. São algumas das outras soluções de blockchain Layer 1 usadas para lidar com o trilema escalabilidade. Então, na camada Layer 1 tem essas criptomoedas que eu citei para vocês: Ethereum, BS, Binance, né, Litecoin, a Cardano, Polkadot, que tentam solucionar lá na camada 1, tá? Então, isso não quer dizer que a gente não tenha que ficar somente de olho nas criptomoedas da camada Layer 1, mas também nas camadas Layer 2. A gente tem que estar observando essas duas camadas. A gente vai ter atualização da rede Ethereum, agora vai passar por atualizações do Ethereum 2.0 e pode melhorar essa escalabilidade e menos travamentos. E na questão do metaverso, né? Em lançamento recente, vimos que a tecnologia blockchain, especialmente os NFTs, podem permitir que os usuários participem da realidade virtual com o metaverso. Os metaversos são universos digitais, né, 3D, que operam na blockchain e oferecem qualquer uma liberdade de criar ativos, socializar, jogar, investir e muito mais. Graças ao blockchain, esses ambientes digitais são interoperáveis e escalonáveis. Dessa forma, no Web 3.0 vai fornecer base de dados para pessoas criarem, comprarem e venderem produtos como NFTs. E agora aqui eu vou passar para vocês uma lista aqui de 10 criptomoedas aqui da camada aí da Web 3.0, tá? Que fazem parte da Web 3.0, evolução aí da web, que vocês podem especular aí na frente do mercado e posso fazer muito lucro aí, aproveitando aí que as criptomoedas estão em um declínio, tá? Então temos aqui a primeira criptomoeda é Chainlink, a segunda é Filecoin, a terceira é a Theta, a quarta é Helium, a quinta é The Graph, a sexta é BitTorrent, a sétima Basic, a Tatium, mais conhecido como BAT, tá? A oitava ARWave, né, que é AR, e a nona Siacoin e a décima Liverpeer. Então, ambas essas criptomoedas estão na corretora Binance, dando uma segurança de investimento para você, tá? Então, se você não tem cadastro na Binance, eu vou deixar no link da descrição. E lembrando que a Web 3.0 vai sofrer muitas atualizações e a gente vai ver aí o mundo sempre mais entrando nesse metaverso, entrando em NFTs. A gente está vendo muita parceria de empresas gigantes aí indo para a Web 3, tentativas de metaverso, a gente viu o Meta fazendo isso. Então é bom a gente ficar de olho nessas criptomoedas, que a gente não sabe qual delas realmente pode explodir de preço. Então é bom a gente diversificar a carteira aí e selecionar algumas delas sempre ter. Então, galera, vou ficando aqui com o vídeo, é isso aí, valeu.